Em São Carlos, um carro tombou na rua Doutor Carlos Botelho na madrugada de domingo. O motorista perdeu o controle da direção do veículo e atingiu carros estacionados. Com o impacto da batida, o motorista ficou preso no interior do automóvel. O SAMU foi acionado e resgatou a vítima com ferimentos leves na Santa Casa.